Já pintei o mundo em um tom fugaz, enfeitei com flores artificiais, muito me feri até a razão emergir. Compreendi que a vida não é casual. Boa noite. Estamos aqui iniciando mais uma tarefa doutrinária do Centro Espírita Allan Kardec. Retificamos o convite para o dia 12 de agosto, na quarta-feira, às 20 horas. Teremos uma live de aniversário do SEAC, mas antes, às 15h30, teremos também, como de costume, mais uma palestra doutrinária, né? Então, mesmo tendo a live na noite, às 15 horas, teremos normalmente a palestra pública. E antes de, né, de iniciarmos com a prece, teremos hoje o nosso companheiro de jornada, Francisco Regis, o Regis, que falará para nós sobre a porta estreita, é o tema da palestra. Mas faremos uma leitura de um trecho do livro Caminho, Verdade e Vida, pelo Espírito de Emmanuel, psicografia de Chico Xavier. O item 7.4 nos diz assim: mãos limpas. E Deus, pelas mãos de Paulo, fazia maravilhas extraordinárias. Está em Atos 19, versículo 11. O Evangelho não nos diz que Paulo de Tarso fazia maravilhas, mas que Deus operava maravilhas extraordinárias por intermédio das mãos dele. O Pai fará sempre o mesmo, utilizando todos os filhos que lhe apresentem mãos limpas. Muitos espíritos mais convencionalistas que propriamente religiosos encontraram na notícia dos Atos uma informação sobre determinados privilégios que teriam sido concedidos ao apóstolo. Antes de tudo, porém, é preciso saber que semelhante concessão não é exclusiva. A maioria dos crentes prefere fixar o Paulo santificado sem apreciar o trabalho militante. Quanto custou ao apóstolo a limpeza das mãos? Raros indagam relativamente a isso. Recordemos que o amigo da gentilidade fora rabino famoso em Jerusalém. Movimentava-se entre elevados encargos políticos. Detivera dominadoras situações. No entanto,
Para que o Todo-Poderoso lhe utilizasse as mãos, sofreu todas as humilhações e dispôs-se de todos os sacrifícios pelo bem dos semelhantes. Ensinou o Evangelho sob as zombarias e açoites, aflições e pedradas. Apesar de escrever luminosas epístolas, jamais abandonou o tear humilde até a velhice do corpo. Considera as particularidades do assunto e observa que Deus é sempre o mesmo Pai, que a misericórdia divina não se modificou, mas pede mãos limpas para os serviços edificantes junto à humanidade. Tal exigência é lógica e necessária, pois o trabalho do altruísmo deve resplandecer sobre os caminhos humanos. E, emanados na vibração desse texto de Emmanuel, elevamos o nosso pensamento a Jesus, pedindo para ele, primeiramente, que os benfeitores auxiliem o nosso irmão Regis na tarefa da exposição dessa noite, para que com o tema consiga tocar nossos corações, confortar a nossa alma. E pedimos também que os bons espíritos nos auxiliem, que Jesus estenda suas mãos sobre todos os habitantes do nosso planeta, trazendo um pouco de alívio para os nossos corações, amparo para as dores, e que a luz do Divino Mestre brilhe entre nós, que possamos aproveitar com todo amor a exposição da noite de hoje, a fim de dar mais um passo na nossa evolução moral, pois aqui nos encontramos, Senhor, para aprender contigo. Que assim seja. Nosso amigo Regis, uma boa palestra e muito obrigado. Obrigado, Ricardo. Boa noite a todos. Que a paz de Deus e de Jesus possa estar junto de todos nós. Antes de começar a palestra, eu queria desejar a todos os pais felicidade pelo seu dia. Todos os pais possam, de acordo com as suas possibilidades, apresentar a evolução dos seus filhos, aqueles filhos que foram postos em nosso caminho para que nós pudéssemos orientar. A palestra da noite de hoje está no Evangelho segundo o Espiritismo, no seu capítulo 18, Muito os chamados, pouco os escolhidos. E o item que me coube seria o item 3. Eu vou dar a leitura aqui. Mateus nos diz o seguinte: a porta estreita. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta da perdição e espaçoso o caminho que a ela conduz. E muitos são os que por ela entram. Quão pequena é a porta da vida? Quão apertado o caminho que a ela conduz? Quão E com poucos a encontram. Isso, como eu disse, está em Mateus, capítulo 7, versículo 13 a 14. Então, nós vamos fazer algumas considerações sobre a porta larga e a porta estreita. Mas o que Jesus queria falar quando nos deu o exemplo das portas? Né? O que é essas portas? Né? São as nossas escolhas. São o exercício dos nossos livres arbítrio. Deus, na sua bondade e no seu amor, ele nos deu a cada um de nós o livre arbítrio, para que pudéssemos nós conduzirmos as nossas vidas. É porque senão, caso contrário, nós seríamos robôs e não teríamos nenhuma responsabilidade sobre nossos atos. Mas com o livre arbítrio, cada um de nós tem a responsabilidade pelos seus atos. Né? E o que é isso? É a liberdade pelas escolhas que fizemos. Mas também, em contrapartida, é a responsabilidade por essas escolhas. Quando nós apontarmos o dedo para a pessoa, nunca podemos nos esquecer que tem três apontando para nós.
A nossa responsabilidade é inerente aos nossos conhecimentos. Por isso, a busca incessante do conhecimento nos traz responsabilidade. Mas também o Evangelho nos diz o seguinte: larga é a porta da perdição, porque são numerosas as paixões mais, e porque maior número envereda pelo caminho do mal. Isso está no Evangelho segundo o Espiritismo. O que é essa porta larga? Em geral, tudo aquilo que desvia as nossas ações dos fins mais elevados da vida e dos compromissos assumidos. Olha o que eu disse ali atrás, né? As nossas escolhas. E a porta larga é aquela que nos traz a facilidade, entre aspas, né? E que nós vamos mais facilmente adentrar por ela. E aí, quando nós adentramos por essa porta larga, nós nos esquecemos de todos os compromissos por nós assumidos. Assumimos com quem esse compromisso? Com a divindade. Né? Nós, ao chegarmos aqui, nós assumimos o compromisso de fazer a coisa certa, mas na frente nós vamos ver. Mas quando nós escolhemos essa porta larga, nós escolhemos simplesmente esquecer desses nossos compromissos. Nós vamos desviar do nosso caminho. Né? Exemplos, temos vários: vícios materiais e morais, os nossos vícios, festas mundanas, prazeres, os sexos desenfreados, enganar os outros para usufruir lucro financeiro. E daí a gente pode tirar, né, nosso dia a dia, vários e vários exemplos de pessoas, de situação que nos levaram enquanto nós escolhemos essa porta larga. A porta larga é a porta fácil, à primeira vista. Muitas vezes nos enganamos, nos deixamos seduzir por caminhos que são fáceis. Volto a repetir, fáceis, entre aspas. E que são mais rápidos. Para que que nós estamos aqui na Terra? Para que que nós estamos reencarnando? Por que que Deus nos dá a bênção da reencarnação? Para que nós busquemos uma coisa que Jesus disse: a felicidade. A felicidade é isso que todos nós estamos buscando. Aí nós vamos buscar no livro de Espírito a pergunta de Kardec, que diz: quando o homem será realmente feliz? A resposta dos Espíritos: o homem só será realmente feliz quando cumprir a lei divina em sua plenitude. Então, para isso, a nossa reencarnação é para isso, para que possamos buscar essa nossa felicidade. E essa felicidade, nós vamos ver mais na frente também, ela está dentro da porta estreita. Enquanto nós escolhemos a porta larga para entrarmos, a porta fácil, né, mais rápida, né, nós estamos buscar a felicidade efêmera, a felicidade passageira, aquela que é fugaz. Não aquela felicidade espiritual, aquela que vai ser permanente, das minhas obras, dos meus conhecimentos. Então, quando nós escolhemos essa porta larga, nós estamos escolhendo, desculpa a expressão, a moleza, o fácil. Mas que esse mais fácil, esse fácil, vai nos mostrar lá na frente o quanto de dor pode causar essa nossa escolha nessa encarnação, em outras encarnações, enquanto nós estivermos escolhendo. Na Terra, no período de transição, ainda imperam os estímulos ao largo do caminho. Tal estado da humanidade terrena. Porque se na Terra o mundo de expiação, nela predomina o mal. Isso está lá no Evangelho. Mas nós não podemos nos esquecer que o Evangelho faz 12, mais ou menos 200 anos que foi impresso. Nós tivemos 200 anos de evolução. Não vamos nem contar os 2.000 anos de evolução enquanto o Espírito esteve aqui. Vamos fazer de conta que a transição da Terra começou quando o Evangelho foi editado. Claro, nós não queremos, não vamos ter uma mudança simplesmente do dia para a noite. Temos que mudar muita coisa para que possamos entrar realmente a caminho dessa transição. Mas é que diz:
tal estado da humanidade terrena, porque se na terra um mundo de expiação, nela predomina o mal. Até quando nós vamos aceitar essa predominância do mal? Até quando? Mas para que nós possamos mudar, faz-se necessário a nossa mudança íntima, a mudança de cada um, a exemplificação de cada um. Nós tivemos já 200 anos de transição, partindo daquele princípio que eu disse, né, que a transição começou lá no início, quando foi editado o Livro dos Espíritos. Já tivemos 200 anos. O que será que cada um mudou nesses 200 anos? Quais são os nossos pensamentos ainda? Quais são as nossas tendências? Como nós agimos na sociedade? A gente sai pela rua, a gente vê isso. A gente vê. Então, a coisa tem que começar a modificar. O bem tem que predominar sobre a terra. Ah, mas isso vai ser impossível? Não, não vai ser impossível. Nós sabemos muito bem, lá no Livro dos Espíritos, tem uma resposta que diz que o mal, ele aparece e o bem é retraído. Então, nós temos que começar a mostrar esse bem. Não é disputa, não. Não estou falando aqui em disputa entre bem e mal, né? Não estamos falando nisso. Cada um exemplificar, cada um fazer o bem, cada um ver o modo mais fácil de que esse bem que está dentro de cada um de nós, vós sois deuses, nos disse Jesus. Então, o bem está dentro de nós. Que esse bem possa sair, que esse bem possa ser preponderante na nossa existência. Não nos escondermos, não botarmos a nossa luz embaixo da mesa, mas botar a nossa luz em cima da mesa para que ela possa iluminar muitas pessoas. Se questionarmos as pessoas que estão entrando pela porta larga, todas elas dirão que estão buscando a felicidade, mas elas a colocaram nas coisas, nos bens, nos relacionamentos, enfim, em questão puramente material. Estão vendo? Se nós questionarmos essas pessoas, que elas vão dizer que estão buscando a felicidade. Mas muitas vezes é a falta de conhecimento dessas pessoas que faz com que elas enveredam na busca dessas felicidades puramente material, os bens, o relacionamento. Mas é um desconhecimento ainda dessas pessoas que faz com que elas enveredam por esse caminho. Que cabe a nós, espíritas, começar a mostrar para essas pessoas que essa felicidade é passageira, que essa felicidade é uma ilusão, que é uma felicidade material que ficará aqui quando desencarnar. Ah, mas como se as pessoas não aceitam? Plantemos a semente. Falamos sobre Jesus, sobre a reencarnação, sobre a vida após a morte, para essas pessoas. A princípio, elas não vão aceitar. A princípio, elas têm as suas convicções e não vão aceitar. Mas aquela semente foi plantada no coração delas. Um dia, elas passarem por uma dificuldade. Elas vão dizer assim: ah, mas peraí, alguém me disse que era diferente. Alguém me mostrou que era diferente. E talvez ela comece a buscar realmente a porta estreita, a porta que dará para ela a felicidade. Não aquela felicidade que ela esteve até ali, que provavelmente essa felicidade transformou-se num sofrimento, numa dor. Mas a felicidade verdadeira, a felicidade que é permanente, que ninguém nos tira, porque é uma felicidade plantada dentro do amor, dentro do conhecimento e dentro da razão. Continuando o Evangelho, ele nos diz: é estreita a porta da salvação, porque
a grandes esforços sobre si mesmo é obrigar o homem que a queira transpor para vencer suas más tendências, coisas a que pouco se resignam. Vencer as más tendências. Vencer as más tendências. Que tendências são essas, meu? Que tendências é essa? Por que nós temos lembrança? Por que nós temos essas tendências? A porta estreita refere-se às grandes dificuldades que encontramos no mundo físico para vencermos as nossas más tendências. É a porta que, à primeira vista, ignoramos por oferecer muitas dificuldades. Então, por que que nós temos essas tendências? Vocês já imaginaram, já pararam para imaginar isso? Por quê? As nossas más tendências, ou as nossas tendências, mal, boas, né? Mas nós estamos falando aqui das más, as nossas más tendências é fruto do nosso passado delituoso. É aquilo que nós nos propomos a fazer para vencê-la. Enquanto nós procurarmos as portas largas, nós estamos dando aso a essas nossas más tendências. E nós corremos o risco de perdermos uma reencarnação. Porque só aceitamos, só escolhemos a porta larga. Em detrimento da porta estreita, vamos dizer aqui, a porta, à primeira vista, que não é oferecer muita dificuldade. Então, a porta estreita nos oferece dificuldades para entrar. O que é essa dificuldade? A nossa mudança. Deixar aquele Regis velho do passado, de várias e várias reencarnações errando, e hoje as tendências nos mostram, para o Regis novo, buscando, não vai virar santo, mas buscando a sua melhora progressiva, a sua melhora espiritual, para quando chegarmos na espiritualidade, e a espiritualidade dos nossos mentores, nossos amigos espirituais, nos perguntarem como é que nós fomos na vida, nós dizemos, olha, eu venci alguma daquelas tendências que eu tive. Deixamos um pouco para frente, vamos vencer também. Então, vamos escolher a porta que nos traz a felicidade verdadeira. Antes de virmos a este mundo, pedimos aos bons espíritos a porta estreita, a fim de que aproveitarmos a oportunidade de evolução espiritual. Quando nós saímos da espiritualidade, quando nós estamos nos preparando para a nossa reencarnação, os amigos espirituais, os mentores espirituais, nosso anjo de guarda, tá? Nós também fizemos uma programação de vida. Uma programação daquilo que nós vamos conseguir, vamos batalhar para conseguir vencer. Diz o Espírita que Deus não dá a nós o fardo maior que possamos carregar. Deus é justo, Deus é bom, Deus é Pai, Deus é amor. Então, Ele não nos dá o fardo maior que possamos carregar. Então, quando nós saímos da espiritualidade, nós saímos com essa programação. E, com certeza, podemos cumprir tudo aquilo que programamos. E aí é aproveitarmos a nossa evolução espiritual. Porque se nós estamos cumprindo aquela programação, vamos falar para a palavra quitar, né? Estamos deixando para trás os nossos erros do passado. Estamos criando base para que possamos evoluir, para que possamos realmente, na espiritualidade, não ser um problema. Sermos ajuda. Ainda mais nós, espíritas, já temos conhecimento dessa realidade e aceitamos essa realidade. Então, não se concebe a nós, espíritas, escolher a porta larga.
Nós temos que começar a escolher a porta do trabalho, da edificação, da razão, do conhecimento, para que possamos, aproveitar a oportunidade da evolução espiritual. Todos os caminhos que tomamos ao longo da nossa existência são parte essencial da nossa educação. Todos os caminhos, tudo que acontece no nosso dia a dia é parte essencial para a nossa educação. Estou falando aqui educação espiritual. Aí você pode dizer assim: mas se eu tropeço, se eu caio, também vou aprender? Tudo o que sabemos hoje, aprendemos com os acertos e erros do passado. Toda a nossa fortaleza espiritual de hoje, ela está baseada nos acertos e nos erros do passado. A cada tropeço, uma lição a mais. Então, os erros nos mostram como não fazer. Existe aquela história daquele cientista que estava pesquisando alguma coisa e já tinha tentado 200, 300 vezes. Aí alguém chegou para ele: mas vai começar de novo? Tu já errasse 200 vezes? Aí ele disse: errei, não. Eu aprendi 200 vezes. Mas como? Se tu até hoje não fizesse aquilo que estás propondo, ele disse: são 200 vezes que eu já sei de como não fazer. Agora eu vou tentar 200 vezes. Cada tropeço é uma lição a mais. Se nós nos focarmos em nos reabilitar perante as leis divinas, perante a divindade, cada erro desse, que nós temos erros, vamos ter, tivemos no passado, vamos ter ainda no presente, mas cada erro desse vai nos mostrar, vai ser para cada um de nós, uma lição de como não fazer de novo. De mudar o nosso relacionamento com aquilo que nós estamos fazendo no nosso dia a dia. Pensar: poxa, se eu estou até hoje, estou fazendo, estou nesse sofrimento, nessa dor, nessa angústia, alguma coisa eu estou fazendo errado. Então vamos fazer diferente do que eu fiz até ali. Vamos fazer diferente. Porque a espiritualidade, ela não nos mede pelas vezes que nós erramos e tentamos, mas ela nos mede pela nossa inércia. Aquele que fica simplesmente de braço cruzado, esperando as coisas virem cair do céu. E ela não cairá, né? Quando Jesus faz o convite usando o verbo no imperativo, entrai pela porta estreita, é porque a maioria das pessoas está buscando a porta larga. Jesus conhecia. Jesus nos conhece e nos conhecia lá atrás. Por isso disse: entrai pela porta estreita. Uma advertência: entrai pela porta estreita. Por quê? Ele nos conhece, ele sabia que nós íamos errar. Ele sabíamos que nós íamos fazer as coisas erradas, as coisas que iriam nos prejudicar. Então ele deixou a advertência: a porta estreita, a porta do conhecimento, a porta da exemplificação, do amor, a porta da justiça. Então é essa porta que nós devemos entrar. Mas ele sabia. Ele sabia que nós íamos errar, e por isso ele disse: eu vou e mandarei o Consolador, que ficará eternamente convosco. Quem é esse Consolador? A doutrina espírita. O que que ele veio nos fazer? Ele veio nos consolar? Passar a mão na nossa cabeça? Não. Não veio nos consolar no sentido da palavra. Ele veio nos consolar através do nosso aprendizado, do modo de fazer. Veio aclarar tudo isso que Jesus nos deu lá atrás. Entrai pela porta estreita. A princípio, se formos olhar só a letra, né, não quer nos dizer nada, a porta estreita, a porta mais larga, nada quer nos dizer. Mas o pensamento de Jesus em nos mostrar que, pelo nosso grau de desenvolvimento espiritual,
nós teríamos, enquanto aqui na Terra, enquanto encarnado aqui, e também na espiritualidade, nós teríamos problema. Nós teríamos escolhas, e que muitas dessas escolhas nos levariam à perdição. Mas também teríamos também a faculdade de escolher aquela porta que nos traria a libertação. A libertação no sentido espiritual. Seria difícil, porque nós teremos que nos reajustar com a lei divina que erramos lá atrás, enquanto estamos aqui a caminho. Então, esse reajuste será difícil, é difícil. Não porque Deus é vingativo, não, ele não é vingativo. Ele apenas está nos dando chance de fazer certo aquilo que fizemos ali atrás. E no fazer certo, nós aprendemos. E no aprender, nós colocamos, gravamos em nós, enquanto espírito, o jeito de fazer certo. E quando nós nos conscientizar disso, que o certo é que nos trará a felicidade, nós já sabemos, conhecemos, mas nós temos que agir nesse certo. Quando nós começarmos a perceber que esse certo é que nos trará a felicidade, nós começaremos a agir dentro desse certo. É estreita a porta da salvação, ainda no Evangelho. É o complemento da máxima. Muitos são os chamados e poucos os escolhidos. Muitos os chamados e poucos os escolhidos. Quantos de nós já não fomos chamados para uma, vamos chamar missão? Um trabalho no bem. E que, a princípio, quando tomamos conhecimento desses projetos, nós nos empolgamos, nós ficamos, vamos todo dia, toda hora, toda vez que nos chamarem, nós vamos. Aí somos os escolhidos. Somos os escolhidos. Mas aí quando chega, o tempo passa. Aí nós começamos a nos distanciar desses projetos. E pouco os escolhidos. Não é Deus que nos escolhe. É nós que nos oferecemos ao trabalho. Nós é que nos escolhemos aquele trabalho no bem. Todos nós somos escolhidos. Todos nós viemos com oportunidade, enquanto aqui estamos, de sermos os escolhidos. Mas quanto de nós permanece nesse trabalho? Quanto? As religiões em si são um exemplo. E quantos e quantos se empolgam com a religião e amanhã simplesmente se afastam dela? Sabem que ela é a verdadeira. Sabem que ela é aquela que vai levar para ele o bem. Mas ele simplesmente se afasta. Então, muitos os chamados e poucos os escolhidos. E geralmente, meus irmãos, geralmente, aqueles escolhidos, né, que depois desencaminham-se, aqueles escolhidos já têm o conhecimento. E a responsabilidade deles é muito maior. Nós não vamos poder alegar na espiritualidade, eu não sabia. Por que é difícil escolher a porta estreita? Somos criatura em fase de aperfeiçoamento. Portanto, oscilamos entre a escolha por uma e outra porta. Às vezes conseguindo vencer nossos maus pendores, outras vezes cedendo às nossas imperfeições. Ainda no nosso estágio de evolução, é normal. Né? Estamos em aperfeiçoamento. E às vezes escolhemos a porta estreita. E às vezes escolhemos a porta larga. Às vezes escolhemos o bem. Às vezes escolhemos a falta do bem. Mas o tempo, a evolução, o nosso conhecimento tecnológico, o nosso conhecimento em termos religiosos, o nosso conhecimento em termos dos ensinamentos do Cristo, já não nos permite tanta oscilação.
já não nos permite que estejamos tão divididos entre a porta do bem e a porta do mal. Já está na hora de nos decidirmos e permanecer muito mais tempo na porta do bem, na porta do amor, na porta da justiça. Vamos cair ainda, infelizmente. Mas volto a repetir, ou volto a dizer, a espiritualidade não conta pelas vezes que nós caímos, mas pelas vezes que nós nos levantamos. Mas mais das vezes, meus irmãos, nós caímos e preferimos ficar caindo. Preferimos ficar na porta larga. Preferimos ficar na felicidade efêmera, aquela que vai ser passageira e é passageira. Nosso trabalho de reforma íntima visa a escolher, em definitivo, a porta do bem. Em definitivo, popular. Volto a repetir aquilo que Jesus disse: vós sois deuses. Vocês têm o bem, nós temos o bem dentro de nós. O que está faltando é abrir o nosso coração para que esse bem brotem de dentro de nós. Nós já sabemos o caminho. Todos nós já sabemos o caminho. Mas na hora da escolha, ainda pendemos para o materialismo, ainda pendemos para aquilo, estou falando muito isso, que nos traz a felicidade efêmera. A transposição da porta estreita não pode ser vista como uma decisão dura, difícil, que exige sofrimento. Muito importante isso. A transposição dessa porta não pode ser vista por nós como sofrimento, como uma dor, como uma decisão difícil. Porque, se assim eu fosse, Deus não seria justo. Deus não seria justo. Nós estaríamos lá reclamando um monte de coisas. Mas volta aqui, a transposição da porta estreita não pode ser vista como uma decisão dura, difícil, que exige sofrimento. Exige escolhas conscientes, renúncias de hábitos de uma humanidade ainda infantil. Mudanças de hábito de uma humanidade ainda infantil. Infantil está passando para a juventude, né? Como é que acontece a nossa transição da infância para a juventude? A infância, consequente, né? Com os seus problemas do pai, egoísta, né? Quando chegamos à juventude, começa a nossa responsabilidade. Já não podemos ser aquela criança que somos. Já temos que ter mais maturidade. Maturidade, aí estou falando, espiritual. Exige escolhas conscientes, renúncias de hábito, de uma humanidade infantil. Mas não deve ser uma escolha sofrida. Do contrário, demonstra que ainda não aprendemos a finalidade e os benefícios de tais renúncias. Qual é a finalidade? E qual é o benefício? A felicidade. A felicidade eterna. Né? Felicidade do trabalho. A felicidade da doação. Então, não pode ser uma escolha que vai nos trazer sofrimento. É uma escolha que vai nos trazer alegria, porque nós estamos adentrando a prática da lei divina, da lei de amor, que devia trazer, e às vezes não nos traz, sofrimento, é escolher a porta larga. Porque é a certeza, pelos nossos conhecimentos atuais, é a certeza, se escolhermos a porta larga, é a certeza do sofrimento futuro. Enquanto nós escolhemos a porta estreita, pode ser um sofrimento momentâneo. Mas é a certeza de uma felicidade no futuro. Fechar os olhos aos condicionamentos no mundo, em nome da fé, é muito difícil, pois significa renunciar aos ditames da moda, da criação de valores artificiais em detrimento dos morais.
parecendo que somos diferentes da maioria das pessoas com quem convivemos. É difícil, porque nós temos que renunciar à criação de valores artificiais. É? Nós temos que renunciar a esses valores. E hoje, infelizmente, com as redes sociais, com as televisões, esses valores artificiais, o oferecimento desses valores artificiais abundam o mundo. Então nós temos que ter, não vamos nos isolar, não vamos nos isolar, mas temos que ter consciência daquilo que nos faz bem. É verdade? O Paulo já nos disse, nem tudo faria o bem dele. Tudo lhe é permitido, tudo nos é permitido, mas nem tudo levará a nós ao bem. Então, nós temos que começar a separar esse joio do trigo. As coisas malsãs das coisas boas. Nós já temos, por isso eu disse, na fase intelectual que nós já temos condição dessa escolha. Eis o maior problema. Nossa razão está pronta para entender a necessidade deste caminho, da porta estreita. Mas nossa emoção encontra dificuldades em fechar-se para o mundo. Está vendo? A nossa razão. O que é a nossa razão? Nosso conhecimento. Está pronto para entender a necessidade desse caminho, caminho da felicidade. Mas as nossas emoções, nosso eu ainda, encontra grande dificuldade para adentrar essa razão. Para caminhar com essa razão, para aquilo que nos diz que é o certo. Carecemos da aprovação pública de nossos atos. Entre ficarmos isolados com a razão e cedermos à pressão social para sermos aceitos, optamos pela aceitação do grupo. Então, o grupo requer que eu seja assim. Então, eu, mesmo indo contra aos meus preceitos, indo contra a minha razão, indo contra talvez a minha educação, e eu ajo de acordo com o grupo, me prejudicando, para que o grupo me aceite. E eu não estou falando aqui só do jovem, não. Estou falando do adulto, das pessoas mais velhas, que também ainda dão muita importância para a questão do grupo. Saibamos escolher os nossos grupos. Saibamos escolher. A resolução desse problema pede-nos coragem para a reflexão, coragem para ter a fé raciocinada, que não nos pede afastamento do mundo, mas inserção segura nesse mesmo mundo, para melhorá-lo, para trazer a ele os valores imperecíveis do espírito em detrimento dos valores da matéria. Tá vendo, pessoal? A busca dessa porta não nos retira do mundo. Ela tem que, sim, nos incluir neste mundo. Vamos lá. Vamos lá. Jesus se afastou do mundo? Não. Conviveu com aquele mundo em que ele se encontrava. Mas como é que ele modificou? Ou como deixou a mensagem da modificação? Através do exemplo. Então, mas a inserção segura nesse mesmo mundo para melhorá-lo e trazer a ele os valores princípios do espírito em detrimento dos valores da matéria. Como é que eu vou modificar esse grupo? Não é pregando, não é toda hora abrindo o Evangelho segundo o Espiritismo, não é isso. Ou vivendo com aquele grupo, mas exemplificando as coisas boas dentro desse grupo, para que não eu modifique com o grupo, mas para que esse grupo modifique comigo. Para que eu possa, através dessa exemplificação, modificar esse grupo.
E temos várias e várias oportunidades de fazermos o bem. Várias e várias oportunidades de fazermos o bem às pessoas que necessitam. E esse grupo talvez seja o lugar para isso. Através de uma conversa séria, mostrar a eles que as pessoas ali fora estão sofrendo. Não devemos manter a dependência da opinião das pessoas que nos cercam, mas devemos nos fortalecer para, respeitando os outros, construir nosso próprio caminho e servir de exemplo para estes mesmos outros na atuação segura que tivermos no reto caminho. Está vendo? Não modificar, não sair do grupo, não precisa, mas modificar esse grupo. Agora, se esse grupo não quiser modificar, ele não serve para nós. Se eu quero entrar pela porta estreita, a porta do bem, da razão, e esse grupo não quer e está excluído, é muito mais fácil eu sair desse grupo, me afastar desse grupo, procurar um grupo que conduz com aquilo que eu quero. Aquilo que eu quero. Construir nosso próprio caminho e servir de exemplo para estes mesmos outros, na atuação segura que tivermos no reto caminho. A razão é sempre isso. Então, a escolha é nossa. Conto uma história, rapidamente, que chegou um senhor idoso, ancião na vila, e ele fala, o pessoal fala assim, ó, lá naquela montanha, lá naquele lugar, naquele vilarejo, tem uma família pobre, pobre, tá sempre reclamando, sempre com problema, sempre reclamando, não consegue sobreviver praticamente. Aí então, o ancião foi lá visitar aquela família. Chegou lá a família, o local deprimente, né? Sujo, todo quebrado, deprimente. E aí perguntou para a família, mas como é que vocês vivem nesse lugar? Ele disse, ah, senhor, nós temos uma vaquinha ali atrás, e todo dia nós tomamos, tiramos o leite dela, nos alimentamos com o leite dela, e assim nós vamos viver. Aí o velhinho perguntou, assim, eu pergunto, onde é que estava a vaquinha? A vaquinha está ali. Ele foi lá, pegou a vaquinha pela corda, pegou a vaquinha, jogou no precipício. Matou a vaquinha. Pô, as pessoas ficaram revoltadas com o ancião. A pessoal da vila, o pessoal da casa ficaram revoltados com o ancião. É, porque ele fez aquilo, era o único sustento da família, como é que eles iam fazer daqui para frente? O ancião não disse nada, foi embora. Depois de algum tempo, ele voltou novamente àquela vila e foi visitar novamente aquela família. Quando ele entrou ao portão da casa, ao portão do hospital, ele já viu a grande modificação. Tinha as plantaçãozinhas, estava limpa, tinha alguma criaçãozinha, então estava mais gordo, mais bonito, mais limpo. Aí, o que que aconteceu? Enquanto eles tinham a dependência da vaquinha, eles escolhiam a porta larga. A porta que para eles estava bom daquele jeito. Quando a vaquinha foi jogada no precipício, eles tiveram que trabalhar, tiveram que tocar a vida. Aí escolheram a porta estreita. E aonde muito mais evoluiu, muito mais aprendizado eles tiveram. Se eles ficassem naquela porta larga, só com aquela vaquinha, tomando aquele leitinho todo dia, que aprendizado. Que inutilidade seria a vida deles nessa regaça. E assim não. Quando eles perderam a vaca, eles tiveram que começar a trabalhar. E eles, trabalhando, escolheram a porta estreita. E Chico Xavier nos diz, né? Sei o que devo ser e ainda não sou. Mas rendo graças a Deus por estar trabalhando, embora lentamente, por dentro de mim próprio, para chegar um dia e ser o que devo ser. Isso quem nos disse foi o Chico. Mas isso cabe bem para cada um de nós, né? Nós sabemos o que devemos ser. Ainda estamos meio relutantes em assumir isso com o coração. Mas vai chegar o dia em que todos nós assumiremos a nossa responsabilidade desse. Que a paz de Deus e de Jesus possa estar junto de nós agora e sempre. Muito obrigado e boa noite.
Boa noite, Regis. Obrigado pela exposição. Deus te abençoe e te ilumine. Que Olá, Antônio. possamos nos encontrar na próxima quarta-feira, na live de aniversário do SEAC. E o Você convite fez a letra. estendemos a todos que estão nos ouvindo nesse momento. Obrigado, boa noite. Boa noite, Luciana. Nós vamos ao encerramento da tarefa da noite de hoje. Primeiro, fazendo um convite para amanhã às 18 horas, o um momento de prece. Na terça-feira, a exposição doutrinária às 20 horas. E na quarta-feira, à tarde, a exposição doutrinária às 15h30. E, em especial, nesse dia 12 de agosto, quarta-feira, às 20 horas, teremos uma live de aniversário do Centro Espírita Allan Kardec, comemorativa aos 65 anos de fundação. Nessa live teremos alguns amigos, mensagens das crianças, dos jovens, trabalhadores, que possamos todos estarmos reunidos. Então, compartilhem esse convite a todos aqueles que fazem parte do nosso círculo de convivência. Vamos fazer a prece de encerramento, buscando a tranquilidade em nossos corações. Busquemos aqueles nossos irmãos que estão longe nesse momento, aqueles que estão aflitos, tristes, aqueles que não sabem o que fazer. Busquemos esses irmãos para levar Jesus até o coração deles. Então, com os nossos pensamentos elevados, vamos fazer a nossa prece de encerramento. Fechando os olhos, deixando o celular um pouco de lado. Senhor Jesus, abençoa por misericórdia o lar que nos deste ao serviço da oração. Reúne-nos aqui nesse lar, em teu amor, e ensina-nos a procurar-te para que não nos percamos à margem do caminho. Nos instantes felizes, sê nossa força, para que a alegria não nos torne ingratos e insensíveis. Nos momentos amargos, sê nosso arrimo, para que a tristeza não nos faça abatidos e inúteis. Nos dias claros, concede-nos a bênção do suor no trabalho digno. Nas noites difíceis, com tempestades, esclarece-nos o espírito para que entendamos a advertência que se segue. Nos dias como hoje, Senhor, ensina-nos a ter fé, esperança, compreender que tudo o que acontece faz parte dos planos divinos para o nosso próprio bem. Aqueles que encontram-se nos hospitais, doentes ou os trabalhadores,
te pedimos, iluminai a cada um deles. E aqueles nossos irmãos que deixam o plano terrestre, que possam ser amparados pelos benfeitores luminares e compreendam tudo aquilo que vem passando e que passaram, e nós possamos seguir confiantes em ti e em todos aqueles que estão ao nosso redor. Paz, luz, é o que lhe pedimos hoje e sempre, Senhor Jesus. Boa noite, amigos. Até amanhã.